Inspirada na obra de Chico Xavier, a peça Há 2000 anos é uma grande história de amor vivida nos tempos de Jesus. Única apresentação, dia 13 de novembro, às 7 horas da noite, no Teatro Municipal Vasques, em Mogi das Cruzes, São Paulo. Mais informações, 11-4790-1920. Não perca! Rede Mundo Maior, levando a vida até você.